Você vem à minha casa, me pede para matar em seu nome, mas não quer a minha vontade. Salve família, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje eu vou fazer uma coisa um tanto quanto inusitada, um prato pro meu querido filho chamado Didymus. O Didymus é uma chinchila e ele não pode comer algumas coisas. Então vou fazer uma dietinha bem restringida pra ele, com umas coisas bem bacanas. Vamos fazer um ratatouille, uma receita que todo mundo já deve ter visto no filme, mas com um toque, como sempre, do chefe. No caso, eu. Vamos lá? Vamos lá, filho? Temos nosso próprio tempo. Temos nosso próprio tempo. E pro vídeo de hoje, a gente vai utilizar alimentos que você encontra no mercado. São coisas bem simples. Pimentões, cebolas, tomates, berinjela. E pra dar um temperinho, o seu saborzinho ali, uma salsinha e um manjericão. Frescos, sem sal e sem pimenta, porque o nosso convidado especial não pode. Antes de começar o vídeo, eu já tinha deixado preparando aqui na nossa panela um molhinho de tomate que vai ser a base do nosso ratatouille. Nele só coloquei cebola, alho e tomate. Deixei cozinhando esse molho por mais ou menos uns 40 minutos, só tirei a semente do tomate e refoguei o cebola e o alho no próprio azeite. Depois de fazer esse processo, a gente vai começar a nossa montagem, que é super fácil. E antes de começar a montagem, já deixa aquele seu like maroto aqui embaixo, não esquece de se inscrever, compartilha aí nas redes sociais, já manda pra vovó, pra mamãe, pra titia, manda pra todo mundo, manda até pro seu rato, se você tiver um rato, se você tiver um hamster, manda, só compartilha, dá o like. Qual que é o esquema? Eu já dei uma, já cortei bem fininha a berinjela. E agora essa berinjela eu vou colocar pra dar uma cozinhada, que ela vai ficar mais maleável, vai ficar mais fácil de montar, não vai ter perigo de desmontar ele inteiro depois que eu tiver feito a montagem ali do nosso ratatouille. Então vou colocar aqui o bichinho, uma cozidinha bem rápida na água. A gente põe água na berinjela justamente para ela não ficar muito escura, senão a berinjela enlouquecida. Deixar aqui uns 3 minutinhos. E agora, enquanto vai cozinhando ali, vou temperar o nosso molhinho de tomate com as nossas ervas sempre fresquinhas, nada industrializado. Agora eu faço os vídeos, eu fico com a musiquinha na cabeça, eu vou fazendo e fico tipo, qual será que é a próxima musiquinha? Uma salsinha também, aqui, ó. Temperadinho, misturadinho. Muitas pessoas me perguntam como é ter uma chinchila. Quando eu tava pensando em ter um animal, porque eu tava morando sozinho, eu pensei em um animal que fosse mais independente, que eu não precisasse dar tanto carinho, tanto cuidado, não fosse tão delicado. E a chinchila é justamente um animal que ele é mais tranquilo, fica na dele, mas por outro lado também ele é muito arisco. Então não é um animal que gosta de ficar no colo. Por mais que eu pegue ele, faça um carinho, né? Ele chega a dar 5 minutos ali, ele vai embora. Já era, não cansa. E assim, rói tudo. Como todo bom roedor, se você deixar, ele vai destruir a casa. Olha só que maravilha. Tudo fresco, tudo temperado. Ó, o cheirinho tá bom, hein? Nossa senhora. Meu, nada substitui na vida o cheirinho das ervas frescas. Não tem como. Você pode pegar a praticidade de ter tempera pronto assim, mas uma ervinha fresquinha, o cheirinho é top demais. Aí qual que é o esquema? Faz a caminha embaixo, caminha de molho de tomate rústico mesmo, só cozinha o molho, bota aqui as ervinhas. Na sua casa você vai pôr ali o seu sal, sua pimenta, o saborzinho que você quiser, mas aqui como ele não pode, né, a gente vai respeitar a restrição alimentar do animalzinho e vai fazer ele adaptado. Aí depois, na hora que estiver pronto, nós põe o salzinho pra gente, né, o salzinho à parte na mesa. Cara, o que você tá fazendo aqui? Você tá gostando de comer tudo aqui, né? Passaram-se 3 minutos, e aí o que a gente faz? Tira a berinjela do fogo, 3 minutinhos fervendo, é o suficiente. Pra que serve? Só pra ela ficar assim, ó, maleável. É isso que a gente precisa. Vou agora escorrer a água, só pra terminar de cozinhar a outra. E pra não jogar na pia, né? Porque a última vez que eu joguei água quente na pia, vocês lembram o que aconteceu, né? Eu derreti o meu sifão. Eu acho que eu vou morrer e não vou esquecer dessa história. E agora a gente vai fazer a montagem do nosso ratatouille. Faz uma camadinha de cada. Uma cebola, uma berinjela. Uma cebola, uma berinjela. E um tomate. E um pimentão. E aí vai fazendo a camadinha. Vai ficar assim, meio caidinho mesmo. Aqui, qual que é o esquema do ratatouille? Quando você vai fazer a montagem, o esquema é você empurrando aqui, ó. Aí, ele começa deitadinho, fica mais difícil. Mas aí, conforme você vai empurrando aqui, ó, fica bem mais fácil, ó, a montagem, pra você fazer a sua sequência. Ele vai dando uma caidinha, não tem problema. Sempre deixa eles alinhados aqui em cima, ó.
saber não. Pra ficar as cores bem bonitinhas. Bom, agora qual que é o esquema? A gente vai colocar no forno por mais ou menos uns 25 minutos. Deixar ele assar pra finalizar essa cocção aqui. Deixar tudo bem cozidinho. Enquanto isso a gente vai batendo um papo, tá? Vamos lá. Não sei se vocês notaram alguma diferença no canal, mas se vocês olharem bem aqui assim nessa parede, vocês vão ver que a gente tem agora um recebidos, né? Desse vídeo. Foi um quadro que a minha prima fez, a Luana. Muito obrigado. Mandou aí de presente pra gente. E olha só como ficou legal a nossa cozinha depois de decorada. É um belo de um quadro. E como eu tava falando antes de cuidados com a sua chinchila e como que é dia a dia, a gente tem que ter um cuidado específico, que é o de nunca molhar. Porque como é o animal mais peludo do mundo, você não pode molhar porque ele não seca naturalmente. Mas caso um dia ela chegue a se molhar, você tem que colocar ali ela debaixo do ventilador. Não pode ser no secador. Ela tem todo um estresse, assim, caso se deixe no calor, assim. Ixi, dá um... Mobiosa, você pode até matar de estresse o seu animalzinho. E uma vez foi engraçado que eu tava lá em casa, aí a Fê foi lá me visitar, a Fê do outro vídeo, da carne seca, do... Ai, da carne? Qual que era a carne? Da Fê? Ai, da carne cozida. Da carne cozida com purê. É, quem não viu o vídeo, já clica no card que eu vou colocar aqui pra ver. E aí a Fê foi lá em casa e deixou o vaso aberto, rapaz. Depois de usar o banheiro. Aí a gente só ouve. Eu sempre deixava ele solto em casa, né? Porque eu gosto de deixar bicho solto. Aí só ouve o ploc-ploc na privada lá e, meu Deus do céu, não acredito. Sai correndo pra ver. Quando a gente viu, ela acordou assim no maior susto, porque ela tava dormindo e eu tava no computador. Aí eu cheguei lá, o ratinho desesperado ali na privada, pulando e tal. Peguei já ele, já dei um banho já debaixo da torneira. Comecei a procurar na internet o que fazer caso isso acontecesse. Então eu tive que secar ele no secador por umas 2 horas. Tipo, isso era já meia-noite, assim. E aí a gente ficou até umas 2 horas da manhã secando a chinchila no ventilador ali. Foi uma cena, assim, de um mini taquicardia ali. Nossa, tem uma história boa também. Nossa, essa história é boa. Foi a história do dia que não sabia, né, que chinchila produzia som. Achava que chinchila era tudo muda. Aí tá eu dormindo em casa e eu escuto um barulho. Sozinho, não tinha ninguém em casa. Todo mundo saiu. Aí eu tava lá, deitado. Aí eu escuto um. Que será que é, né? Vou lá ver. Na hora que eu vou no corredor, nada. Parecia uma risadinha de uma velha, assim, sabe? Uma bruxa bem maquiavélica. E aí nada. Voltei a dormir, deitei na cama de novo, aí escuto um. Tá mentira nessa assombração aí, vou lá ver qual que é a fita. Aí saí da porta, olho pelo corredor, aí tá o rato aqui assim. Mano, de onde você tirou que você faz barulho? Procurei na internet, aí diz que faz esse som quando eles querem sair da gaiola. Quando tá muito tempo preso. Então tem que soltar dia sim, dia não. Aí você não quer ouvir o barulho de alguém, uma senhora aí, te assustando, te assombrando às 3 da manhã, então não aconselho. E é engraçado que tudo acontece às 3 da manhã, né? Bom, eu tô falando aqui, falando, contando história, é como se vocês já fossem o maior chegado dele, tudo conhecido. Bom, a maioria é, né? Que todo mundo acompanha os stories aí. É, mas não falei o porquê que o nome dele é Didymus. Eu coloquei esse nome por causa de uma vez eu vi um filme do David Bowie, O Labirinto. E aí tem um cachorro que é um fantoche e ele monta um cachorro de verdade, que é o Didymus, que monta o Ambrósio. E ele chama o Ambrósio assoviando e é muito engraçado. Aí foi por isso que ficou. É um dos melhores personagens do filme, então eu coloquei o nome de Didymus em homenagem. Aí é o Didymus do Labirinto do David Bowie. 1, 2, 3 e... Nossa, o cheiro disso aqui tá uma maravilha. Pode virar? Agora vai, hein? E aí, Piote? Dá um cheiro aqui, ó. Dá um cheiro, rato, ó. Agora a gente vai fazer o quê? Botar um verdinho, ó. O meu filho destrói aqui a gaiolinha dele. A gente finaliza aqui, ó. Põe um negocinho bonitinho pra gente fazer uma foto bem legal. Dar um visualzinho e aumentar o cheiro, né? Porque nada melhor que um cheiro de manjericão, assim, fresquinho. Bom, como a gente já falou, isso aqui é sem sal, né? Sem tempero. É só nu e cru da questão. E esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixa seu like aqui, aquele comentário maroto. Já faz as suas perguntas se tiver. Se ficou alguma dúvida de...
como que cria uma chinchila, como que tem que dar de alimento, de banho, de tudo mais, manda aqui que a gente responde sem problema. E como eu falei, esse foi o nosso ratatouille, sem sal, sem pimenta, sem tempero nenhum, só vegetais, porque como ele é um animal silvestre, a gente tem que dar todo o carinho, todo o cuidado e uma alimentação aí à base de vegetais apenas. Então serve também para você de casa como um prato vegano, mais um para nossa coleção de receitas e uma lista vasta de o que fazer na cozinha. Ficamos aqui com isso. Por hoje é só. Um beijo e um queijo. Bom, a gente tentou de qualquer maneira, deixamos aqui meia hora já o ratatouille e descobrimos que o chinchila não gosta de ratatouille. Bom, eu vou comer porque tá bom pra caramba. Óbvio que no meu eu coloquei um salzinho, eita meu Deus, uma pimentinha pra dar um temperinho, né, um saborzinho. Mas o Didimus não gostou mesmo, não quis comer e não vou forçar, não vou brigar. Ele gosta mais de brócolis, vai ficar essa dica aqui pro próximo vídeo. Tchau!